dia do samba foi comemorado com muita festa na Ponte Estaiada e teve como alvo um público para lá de especial, a criançada. A animação começou com a apresentação de palhaços, garantindo muitas risadas. Mas foi no samba que a meninada se animou, acompanhada dos pais, que também curtiram a banda. A iniciativa, promovida por sambistas locais, veio para levar ao público infantil o melhor do samba, incentivando desde cedo o gosto pelo estilo musical, que tem história e a cara do Brasil. É uma forma de provocar o interesse nas crianças para que admirem e venham a se interessar mais pelo nosso gênero genuinamente brasileiro, que é o samba, né? Para que seja despertada uma nova geração de sambistas. Para quem vive o próprio samba, nesse dia do samba, nada como levar ao público, seja grandinho ou baixinho, toda a alegria e energia que envolve o estilo musical. O samba no Piauí é feito de uma boa qualidade, a gente não deixa nada a desejar o Eixo Rio-São Paulo, já temos aí CDs, temos DVD gravado, autoral, então tem muita gente produzindo samba, tem muita gente fazendo samba, todo final de semana não falta contrato, então a gente está aqui para congregar esse momento e valorizar o Dia Nacional do Samba. Vamos lá!